num importante jogo, ele sofre uma lesão que lhe vai custar toda a sua carreira. Mr. Murphy, it's been 120 days since your last payment. Your property will be on the market in the next several days, unless you can pay a significant sum here today. There's nothing I can do, I'm sorry. Anos mais tarde, tem a oportunidade de voltar atrás no tempo. So, e mudar a sua história. Change it at least. It's the size of something else that wins football games. Jogada difícil. Sábado 12 de julho às 22:30 no TVC3 HD.